Estamos de volta, meio-dia e 21 minutos. Vamos para as notícias internacionais. A pedido da França, da Alemanha e do Reino Unido, a União Europeia convoca uma reunião de emergência para discutir a crise da imigração no continente. Está feia a situação, né? Bem complicada. Bem complicada. Os líderes e os ministros do bloco vão se encontrar na semana que vem para discutir medidas concretas sobre como lidar com os imigrantes que chegam e medidas contra a entrada de novos refugiados, porque as pessoas não param de chegar. Entre as propostas para lidar com a crise migratória, a Alemanha sugere mapear os países mais seguros para receber os imigrantes de volta. Seriam mandados embora os que já tiveram o pedido de asilo negado. Só assim, o país diz que teria condições de receber as pessoas que estão em situação de emergência e precisam ser acolhidas. A Alemanha é um dos destinos mais visados pelos refugiados. Segundo a estimativa do governo, cerca de 800 mil, 1% da população alemã, devem chegar ao país para ficar até o fim do ano. Áustria e Hungria prendem o quinto suspeito pela morte de 71 imigrantes no baú de um caminhão abandonado em uma estrada perto da fronteira entre os dois países. Segundo a polícia, o detido tem nacionalidade búlgara. Outras quatro pessoas, três búlgaros e um afegão, já tinham sido presos na semana passada. Todos são acusados de integrar uma quadrilha de tráfico de pessoas que recebe para ajudar imigrantes a cruzarem as fronteiras europeias. Os terroristas do Estado Islâmico destroem mais um templo histórico na cidade síria de Palmira, considerada Patrimônio da Humanidade pela Unesco. Com explosivos, eles atacaram o templo de Bel, que tem 2.000 anos e é considerado um dos principais do sítio arqueológico. Este é o segundo ataque dos radicais em menos de 2 semanas. Depois de provocar 20 mortes na ilha de Dominica, no Caribe, a tempestade tropical Erika passou pela República Dominicana no fim de semana, deixando parte do país às escuras. Hoje, a tempestade perdeu um pouco de força, ganhou o status de ciclone e chegou a Cuba com ventos mais fracos, de 65 km por hora. O fenômeno é esperado no estado americano da Flórida, que já decretou emergência. Posso só fazer um registro aqui sobre esse templo de Palmira, na Síria? Fontes independentes conseguiram checar que, apesar da explosão do grupo Estado Islâmico, uma parte do templo ainda está de pé. Eles destruíram uma parte, outra parte continuou inteira. Sobre a história dos refugiados também, que a gente todo dia vem mostrando para vocês aqui essa situação que é gravíssima, né? Uma questão que a gente ainda não viu ser atendida, assim, a gente tem o drama humano de quem precisa de refúgio, o drama de quem vê esses refugiados chegando aos seus países, mas no meio tem o tráfico de pessoas, né? E talvez aí seja uma forma de atuar contra as condições com que essas pessoas viajam, porque muita gente está morrendo no trajeto. É o caso dessas pessoas, né, encontradas no caminhão, né? Pois é. Bora para o esporte? Vamos para o esporte. Fim de semana foi animado para o Brasil no esporte, com conquistas nas piscinas e na areia. Bruno Schmidt e Alisson venceram a etapa de Austin, na Polônia, do Circuito Mundial de Vôlei de Praia. Líderes do ranking, eles derrotaram os norte-americanos Jacob Gibbs e Casey Patterson por 2 sets a 0, parciais de 21-10 e 21-15. E esse foi o quinto título consecutivo da dupla, que já tem vaga garantida na Olimpíada do Rio. No feminino também deu Brasil. Classificadas para os Jogos Olímpicos, Larissa e Thalita venceram as holandesas Mepelink e Van Yersel por 2 a 0, com 21-12 no primeiro set e 25-23 no segundo. Esse foi o título de número 55 em etapas internacionais da carreira de Larissa. Nas piscinas, a promessa Brandon Almeida levou o ouro dos 1.500 metros livre no Mundial Júnior, disputado em Singapura. No sábado, ele já havia colocado a prata no pescoço nos 400 medley. Quênia e Jamaica no topo. Esses dois países dominaram o Mundial de Atletismo, disputado em Pequim, na China. E a gente ficou de olho nos principais nomes, que têm tudo para brilhar na Olimpíada do Rio de Janeiro do ano que vem. O Brasil terminou o Mundial com apenas uma medalha de prata, conquista de Fabiana Mirer no salto com vara. A briga pela liderança no quadro geral foi intensa no último dia de competições, a começar pelo final emocionante do revezamento 4x400 feminino e um show jamaicano que responde pelo nome de Williams Mills. O troco dos Estados Unidos veio na mesma prova, mas no masculino. Lachal Merritt voou para agarrar o sexto ouro seguido do revezamento norte-americano nos 4x400. Na briga particular entre os dois países, quem fez a diferença mesmo foi um certo Usain Bolt,
que assombrou mais uma vez o mundo com 3 ouros em 3 corridas e os jamaicanos fecharam o Mundial com 1 ouro a mais. Eles só não foram superiores ao Quênia, que teve o mesmo número de primeiros lugares, mas contou com 4 pratas a mais. A cereja do bolo foi a arrancada sensacional de Asbel Kiprop para se consagrar nos 1.500 metros. Ah, e teve também esse tombo, ou melhor, esse carrinho sofrido por Usain Bolt, mas ficou tudo bem. No futebol, o Campeonato Brasileiro chegou à 21ª rodada e o Corinthians segue líder. O Corinthians não sentiu a eliminação na Copa do Brasil no meio de semana e despachou a Chapecoense em Santa Catarina por 3-1. Chegou aos 46 pontos. Com resultado, ainda são 4 de vantagem para o segundo colocado, o Atlético Mineiro, que bateu o Fluminense no Maracanã, 2-1. O Palmeiras recebeu o Joinville em casa, chegou a abrir 2-0, tomou um susto, mas venceu por 3-2 graças a Gabriel Jesus e entrou no G4, grupo que garante vaga na Copa Libertadores do ano que vem. Colado no Verdão está o São Paulo, vitória tranquila por 3-0 sobre a Ponte Preta no sábado. Já o Flamengo engatou 6 pontos nos últimos 2 jogos, dessa vez sobre o complicado Sport em Pernambuco, 1-0 com Everton. E o Santos também aproveitou a bomba de Ricardo Oliveira para bater o combalido Cruzeiro por 1-0 no Mineirão. Assustou, Gabriela Maier? Sustinha. Tá de verde hoje, hein? Ó, Cultura Primeira Edição termina aqui. Quer saber mais? Entra lá na nossa página cmais.com.br/jornalismo. Uma ótima tarde para você. Agora tem o JC Debate, que hoje mostra um panorama da crise brasileira atual. Explica o que caracteriza essa crise. É política? É econômica? As duas coisas? Você vai ver. Boa tarde para você. Até amanhã, ao meio-dia.